Eu já baixei do pendrive que o Arthur me mandou no meu computador em casa, que é onde eu baixo mais rápido. O meu computador também vai lento pra caramba. Mas eu carreguei no pendrive, agora descarreguei aqui no meu computadorzinho para poder abrir, botar no programa do Mac 3. Lançar o programa no o que eu baixei no computador, para usinar já, diretamente. Esse é o programa Mac 3, né? Que é onde eu opero a máquina aqui com tudo, onde eu boto os pontos zero. Isso é uma coisa que eu sei fazer mecanicamente. Bom, vou botar a fresa. Pode deixar. Peraí. Deixa eu dar uma soprada aqui, Claudinho. Quer esse ventilador daqui, né? Não, só não. E esse aqui é um escrito que ele quer pintar. Então, aperta bem lá, Claudinho. E um bom aí atrás. Só com isso já vale. Dela, vai aqui, ó. Isso aí, tá bom? X e o Y, que são esses que o movimento X e Y, já zero para saber. E o próximo passo é eu levantar. Agora eu vou botar a broca certa, que essa aí eu botei só para achar, porque ela é como é pontuda. Agora eu vou achar a altura. Zero, e ele baixa e desconta aqui a altura da broca. Olha bem, hein? Ele baixa sozinho e nivela sozinho. Já tá marcado. Então ele já desconta essa grossura certinho. Tirar para ver. Você corta o barulho, Raul? Na hora que fala agora. Não, mas eu vou fazer mais barulho para você ver mais. Tá, eu tenho que fazer isso pra botar aqui, sabe? Vou deixar aqui. Esse furo de janela tem. Cláudio, ele pode entrar na Praia Braba ali agora, sem problema, na Praia ali do Sudoeste? Pode, é bom. Deixa eu puxar para frente um pouquinho, Cláudio. Pode, não tem perigo, não. Pode deixar nesse mesmo. Ué, mas isso aqui é velho, Raul. Não, filho. Ah, é plástico, plástico também. Pouquíssimas vezes eu trabalho com MDF, o meu é sempre madeira mesmo. E o trabalho maior que eu tenho, na realidade, é colagem, né? De colar, cortar, colar, misturar madeira, essas coisas todas que a máquina, coitadinha, ela vai ela sozinha trabalhando. Pô, nada mais. E aprendendo, né? Tô aprendendo ainda com ela aí bastante, bastante. Cada vez que sai alguma coisa, é uma coisa praticamente nova. E vamos fazendo.